O jornal Process mostra para você tudo o que acontece na cidade. Nesta madrugada de segunda-feira, por volta de meia-noite, aconteceu um furto de uma bicicleta no bairro do Jardim São José. A Polícia Militar conseguiu deter o autor desse furto. Nós conversamos com o Wellington, que é proprietário da bicicleta. Mais ou menos na volta de meia-noite, meia-noite e dez por aí, eu senti, a minha esposa pegou um fio e ouviu um barulho. Saímos para ver alguma coisa, não vimos mais nada. Não demos falta da bicicleta. Aí quando foi de cedo, a minha filha levantou para caminhar, fazer a caminhada dela, aí sentiu falta da bicicleta. Fomos atrás, eu estava trabalhando, voltei para casa, mais ou menos umas meio-dia de hoje. A viatura estava passando na rua, parei a viatura, ficamos conversando uns 5 minutos, mostramos a foto para o policial já prontamente se identificou como que ia sair ia atrás da bicicleta. 10 minutos ele estava com a bicicleta de volta da minha casa. Que bom, né? É claro, né? E o pessoal também ficar meio esperto aí, que o pessoal está entrando muito lá na casa do pessoal. Três foi na mesma noite. Três casas. O vizinho e o vizinho de frente também deram conta que entraram na casa dele também. Mas não levaram nada. E agora estou aqui ao lado do soldado Severo da Polícia Militar. Soldado Severo, uma atuação rápida de vocês. Como que vocês conseguiram encontrar o suposto autor desse furto? Após a vítima deparar com a viatura e informar a bicicleta de cor azul, e nós em patrulhamento pela Tomé Spinelli com a O dono em Marquesã, deparamos com o indivíduo a bicicleta. Aí foi abordado, foi pegado o indivíduo e foi levado a bicicleta até a vítima, ela reconheceu. E trouxemos o indivíduo até aqui, que é menor, para fazer o BO de ato infracional e liberado para a família. Certo, e foi acionado o Conselho Tutelar. Foi acionado o Conselho Tutelar. Então, na hora que ele informou nós diretamente a viatura, já deparamos com o indivíduo. Coisa de 5 minutos, 10 minutos depois. Tá certo, muito obrigado, soldado. Bruna Pique para o boletim informativo do Jornal Process.